Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bom dia! Esse vlog aqui não ia ser gravado, mas eu vou comprar uma coisa muito especial hoje, meu presente de aniversário, atrasado. E aí eu decidi que eu ia filmar assim pra vocês. A gente vai pra São Paulo, eu tenho um evento hoje, também quero comprar uma coisinha, na verdade duas, e fazer algumas coisas, então eu decidi filmar pra vocês. Acordei agora cedinho, me arrumei e coloquei uma maquiagem, fiz um penteado aqui, mais ou menos, no cabelo. E a gente sai pra São Paulo, acho que mais ou menos umas 10 horas. Aí a gente vai direto pro shopping e depois a gente vai pro evento, que é de uma marca que eu vou começar a trabalhar logo, eu tô bem ansiosa. Eu sei que eu tô soltando muito vídeo, vocês devem estar gostando, mas em seguida esse vídeo aqui a gente começa o Vlogmas, eu acho. Eu acho que sim, gente, porque eu preciso ter espaço pra soltar o Vlogmas, mas eu quero muito soltar um diário da reforma antes de soltar o Vlogmas. Então não sei o que eu vou fazer, mas é isso, queria dar bom dia pra vocês. Fiz a minha make toda preparada, aí agora eu vou me arrumar, colocar um vestido, finalizar um vídeo que eu tô gravando aqui pro Instagram e pronto. Tô agora no evento da Levi, vou mostrar um pouquinho aqui pra vocês. Eu tô apaixonada, gente, esse lugar é lindíssimo. E tem vários itens aqui, é perfumaria pra casa. Então tem velas, tem flores, é a coisa mais linda do mundo. Pra vocês. E tem bonito, acho que vocês vão lá. Só aqui tem um stand deles, que tem os itens. Vou mostrar pra vocês. Ó, essa daqui é a embalagem do difusor, que eu achei simplesmente maravilhosa. Tem dourado, achei muito delicada. E aí é legal que combinam todos os itens. Tem aqui esse que é o home spray. E tem aqui também a vela, que vocês sabem que a vela é o que me pega, né, gente? Olha essa vela. Eu estou obcecada. Tem vários tipos dela, vou mostrar pra vocês. Essa daqui é de limão siciliano, mas tem outros tipos também. E aí eles vão lançar a vela mini. Olha que fofa. Vão lançar todos os tamanhos dela, então. Aí vai passar a ter esses tamanhos aqui, tá vendo? Mas isso aqui não lançou ainda. Isso daqui é só pra dezembro. Tem também os sachezinhos perfumados, olha. É legal que eles têm isso daqui pra pendurar. Eu achei uma graça também. Um pouquinho de café gelado agora. Uma coisa sobre mim é que, apesar de eu amar café, eu sou péssima pra fazer café. Sério, meu café é muito, muito, muito ruim. Eu nunca acerto. E aí o Lu sempre faz. O Lu é muito bom pra fazer café. Mesmo sem o tá doce assim, sabe? Ele consegue fazer um café maravilhoso. E aí ele já deixou um tanto pronto na geladeira pra mim, pra de manhã ele não precisar fazer todos os dias gelado, porque não é a mesma coisa se você coloca quente do que se você colocar ele geladinho, sabe? E respondendo pra vocês perguntas sobre o café gelado, que vocês têm várias. Tudo que você vai precisar é uma espumadeira ou isso aqui, né? Pra espumar. Eu prefiro isso daqui, porque enquanto ele vai espumando, eu vou terminando de fazer o café. A Nespresso tem uma dessa daqui. A minha é da Black Decker. É muito boa, tá? Eu já tenho café gelado, que a gente deixou pronto já na geladeira. Ele faz uma certa quantidade e eu vou tomando. Uns dois dias eu tomo tudo isso aqui. Que não é muita coisa, na verdade, né? E mel, que é o que eu uso pra não pôr açúcar.
Aí eu coloco gelo num copo. Pode colocar bastante gelo, não tem problema, porque, na verdade, quanto mais gelo você colocar, melhor. A geladeira, inclusive, tá produzindo agora. É, quando a gente coloca pouco gelo numa bebida assim, ela fica aguada, tá? Eu sei que parece loucura, mas quanto mais gelo, menos aguada a bebida vai ficar. E aí eu coloco uma certa quantidade de café, até chegar mais ou menos um pouquinho antes da metade. Eu prefiro colocar mais leite do que café, porque eu sou muito... não gosto muito do gosto do café 100%, assim. E aí eu coloco essa espuma aqui, um pouquinho de mel aqui por cima. Esse mel meu já tá acabando. O café tá sem açúcar e eu também não coloco açúcar aqui. Porque assim, eu tomo isso aqui todos os dias de manhã e tomo à noite também. Então se eu... esses canudinhos aqui transparentes... E aí eu misturo um pouquinho aqui dentro. E pronto, você tem seu café gelado. E é delicioso. E vamos pra parte, acho que eu mais tava ansiosa desse vlog pra mostrar pra vocês. Os dois itens que eu comprei na Louis Vuitton ontem. Acabei comprando dois, uma caixa imensa e uma caixa bem pequenininha. Vamos lá, eu vou fazer unboxing junto com vocês. Claro que eu já vi tudo e tudo mais, mas eu acho que vocês vão gostar. O momento que eu acho que eu tava mais ansiosa desse mês de novembro e pro momento que vocês mais esperaram esse vlog, provavelmente, eu vou mostrar aqui pra vocês a bolsa, o porta-cartões que eu comprei também e fazer um unboxing dos itens que eu peguei ontem na Levivre. Vamos falar então dos itens. Pra quem já acompanha mais tempo aqui no canal sabe que geralmente em novembro eu gasto um pouquinho mais de dinheiro. Novembro é meu aniversário, então eu gosto de me programar pra... Ao longo do ano eu vou me organizando financeiramente justamente pra fazer uma compra legal em novembro. Eu sempre me presentei em novembro. Eu acho que isso é uma forma que eu me sinto muito bem. Tem muito aquela coisa de linguagem do amor, né? E a minha com certeza é presente. Eu adoro ganhar presente, eu fico muito feliz de dar presente também. Eu gosto muito quando a pessoa gosta. Eu gosto de ficar pensando sobre, eu fico super ansiosa pra dar o presente pra pessoa o mais rápido possível. E não é diferente, eu acho que a minha maior forma de amor próprio é me dar presentes e eu amo. E eu sempre, sempre, sempre compro um em novembro, porque eu acho que é o momento que eu mais tô animada pra comprar. Bom, eu peguei dois itens ontem na Louis Vuitton. O primeiro deles é uma caixinha bem pequenininha. É uma mini caixinha, uma caixona. Eu comprei um porta-cartões na Louis Vuitton que eu tava querendo bastante. Já faz, na verdade, acho que uns 5, 6 meses que eu tava sem carteira, sem porta-cartões, sem nada. E que eu tava pensando em algum modelo pra comprar. Eu queria muito um porque eu desisti de ter carteira. Não que eu esteja usando bolsas pequenas, a gente vê pelo tamanho dessa bolsa aqui, que é gigante, que eu tô usando bolsas muito grandes também. Tá um barulhinho aí que eu acho que tem alguém lavando alguma coisa ali embaixo, tá? Eu gosto muito, às vezes, de sair sem bolsa. É impressionante, né? Eu tenho, tipo, várias bolsas, gosto de comprar bolsa, tudo, mas às vezes, por exemplo, eu vou, sei lá, eu tô no carro, eu gosto de sair, se eu for entrar no mercado, se eu for entrar em qualquer lugar, eu não levo bolsa. Eu gosto de levar o mínimo de coisas possíveis, então por isso que eu queria muito um item assim. Mais basiquinho. Esse daqui é o porta-cartões mais barato, eu acho, da Louis Vuitton. Eu não sei se tem o mais barato, acho que não. Mas justamente o que eu mais queria era o mais barato, ainda bem. Porque eles têm muitos, muitos modelos, mas eu queria o mais clean, o mais limpo, delicado e neutro possível, justamente pra eu poder combinar com várias bolsas e também combinar com, tipo, opa, até itens de outras marcas, né? Eu tenho bolsa de outra marca também, então, enfim. Ele veio nessa caixinha mini aqui e esse daqui, essa é a mini dust bag e esse aqui é o porta-cartões. Ele é esse modelo aqui, é bem básico, neutro. Depois eu mostro pra vocês, acho que a Luísa não... Aí, não sei se a Luísa vai deixar vocês verem detalhadamente, mas, ó, ele é assim, ele tem o símbolo na coloração normal e do lado de trás ele tem esse detalhe que eu acho lindo, que é a inversão, né? O mais escuro fica pros símbolos e o tom de mais claro fica atrás.
e inverte dos dois lados. Cabe cabe os cartões tranquilamente. Tô com o meu aqui, cabe. Tá vendo? Tipo, sobra até um espacinho, inclusive. E aqui no meio, cabe tranquilo uma CNH, tá? Tem um negocinho aqui da luz, hein? Aqui dentro, cabe a CNH, que foi uma das coisas que eu perguntei. Eu geralmente não ando com documento, eu não ando com nada, eu geralmente deixo só no celular mesmo. Eu tô com o meu cartão de débito e o meu cartão de crédito aqui, mas eu perguntei lá, porque vai aqui, né, enfim, em algum momento você quer estar com documento e cabe a CNH. Eu vou colocar aqui minha OAB, minha CNH, meu cartão de débito, cartão de crédito, e é isso. Eu achei ele super lindo, amei. E vamos pro item mais caro, óbvio, que foi a bolsa. Falando um pouquinho sobre essa bolsa, gente, esse ano eu não ia comprar nenhum item mesmo de bolsa, tá? Mas um fator que contou muito mesmo pra eu querer comprar essa bolsa aqui foi porque eu comecei a ver necessidade de uso, tá? Não necessidade, porque não vamos falar que uma bolsa dessa é uma necessidade, porque claramente não é. Mas eu tenho muito assim, eu vou vendo o tipo de bolsa que eu mais tô usando no momento, tá? E eu tava começando a usar muito mesmo aquela bolsa grandona da Michael Kors, que o Lu me deu, inclusive, de aniversário há alguns anos atrás. E ele me deu aquela bolsa e eu parei de usar ela depois que eu terminei a faculdade, porque eu entrei numa rotina diferente. Mas aí, ultimamente, eu tô indo tanto pra Arthur e eu tô tendo tanto uma rotina que eu tenho que levar computador e levar um monte de coisa dentro da bolsa, que eu, assim, senti mais necessidade de andar com uma bolsa maior. Não, claro que não precisava ser essa, mas essa bolsa aqui sempre foi meu sonho, da Louis Vuitton. Eu sempre via muito, tipo, vídeos sobre ela, sobre o que tinha nela, vídeos que eu amava assistir. E aí, ela foi, inclusive, a primeira bolsa da Louis Vuitton que eu já quis comprar. Mas na época, como os meus pais que me deram a minha primeira bolsa, eu quis uma bolsa mais de dia a dia mesmo, assim. Que essa bolsa é uma bolsa mais específica, sabe? E aquela lá, eu queria muito, eu amo aquela bolsa. E aí eu escolhi aquela. Essa daqui acabou sendo uma bolsa que eu sempre ia na Louis Vuitton. Pensava em comprar ela, comprava outro modelo. Sempre não, né? Todas as vezes que eu comprei alguma bolsa nesse valor, assim. E aí aconteceu também de eu sempre assistir muitos vídeos falando sobre, ah, essa bolsa já é muito batida, é uma bolsa que todo mundo tem, é uma bolsa que é muito falsificada também. E isso ficou assim um pouco na minha cabeça. Mas depois de um tempo eu falei, bom, eu nunca fui de me importar com o que as pessoas falam geralmente. É muito difícil eu ser assim, é muito, muito mesmo, eu não sou disso. Eu sou muito de fazer as coisas que eu gosto, que eu quero, e eu não tô muito ligando pro que as pessoas vão pensar. E eu queria a bolsa, e eu queria muito. E aí esse mês, gente, eu decidi comprar. Foi assim, eu acho que faz coisa de uns 10 dias que eu decidi. E eu falei, eu vou comprar logo, senão eu desisto. E aí eu sabia que eu ia passar vários meses e meses pensando em comprar. E aí aproveitei, que era meu aniversário, e comprei esse modelo aqui. Bom, eu acho que quem já conhece um pouquinho de bolsa e me viu usando um pouquinho já sabe. É essa daqui, que é a Never Full, da Louis Vuitton. Ela é uma bolsa super comum, é uma bolsa que muita gente tem. Claramente eu não tava pensando nem um pouco em uma bolsa diferente e tudo mais. Na verdade, todas as minhas bolsas, elas são bem clássicas, assim. Eu gasto com esses itens, mas eu não gosto de gastar de uma forma que eu não saiba que eu vá usar muito e que eu vá realmente, assim, falar, não, é uma bolsa que vai durar por muitos anos, sabe? Que ela vai ter, assim, como eu posso dizer, que ela vai ser uma bolsa atemporal. Muitas bolsas, quando a gente compra dessas de luxo, pode acabar que depois de um ano, dois anos, aquilo ali já você não vai querer mais usar, sabe? As que eu comprei, ainda bem, eu acertei todas. E todas elas eu comprei bolsas que eu continuo usando e eu sei que eu vou usar muitos, muitos anos, sabe? Bom, esse daqui é o modelo, então, que é a Never Full, da Louis Vuitton, no tamanho M. Toda vez que eu boto ela dentro da caixa, ela fica toda amassada, coitada. As bolsas da Louis Vuitton, essas levinhas, molinhas assim, elas vêm bem amassadinhas, mas é normal. E essa daqui é a bolsa. Eu comprei ela no tamanho M, tá? Ela tem um, dois, três tamanhos disponíveis. Tem a P, que é um pouquinho menor que essa aqui. Tem essa que é a M e tem a G. A P, eu acho um bom tamanho, mas eu acho que a diferença de valores, gente, entre elas é coisa de 500 reais.
Uma é 10.500, eu acho. Eu não tenho certeza, tá? Tem que confirmar. Essa eu acho que é 11.000 e a maior de todas as G é 11.500. Então, é muito questão de você escolher o tamanho. É claro que faz diferença o valor, mas assim, né? Pelo valor total da bolsa, é mais uma questão de sua escolha mesmo. E eu queria muito mesmo uma bolsa média, grande ainda assim. Ela cabe tranquilamente um MacBook, um notebook aqui dentro. Eu acho que ela cabe até um de 15 polegadas. Ai, acho que cabe sim. É que eu não tô com meu notebook aqui perto pra testar, mas com certeza cabe, porque, ó, ela é bem grandona. A G é bem maior que ela ainda, é muito, muito maior mesmo. E essa daqui, ela tem um tamanho mais médio, né? E que eu acho perfeito. Ela tem três, eu acho que tem mais, tem várias estampas. Ela tem essa estampa, tem a clássica da Louis Vuitton e tem a Damier, né? Que é a que eu já tenho outra bolsa nessa estampa. Mas eu queria muito essa estampa aqui, porque eu acho que é a mais clássica. E porque a branca suja demais. E a outra, eu não sei, eu não gosto tanto daquela mais escura, sabe? É que eu mais gosto dessa aqui. Ela é uma estampa que eu acho que funciona com tudo, assim. Eu sou muito neutra pra me vestir e dificilmente, é muito raro, você me ver com uma estampa. Então, como ela é estampada, eu sinto que ainda assim eu consigo combinar com muita facilidade. Por dentro, ela tem várias cores diferentes e essa está sendo a minha maior dúvida neste momento. Por quê? Quando você compra lá ontem, eu fui lá comprar, eu fui na própria Louis Vuitton, no Shopping Iguatemi, em São Paulo. E aí, ela não tinha a cor neutra, que era a cor que eu tava pensando em comprar. Essa cor aqui é espetacular, foi a cor que eu sempre achei mais bonita da bolsa. Eu não sei se dá pra vocês verem aí, mas ela é um pink, tá, gente? É um pink bem escuro, então ela fica quase que um fúcsia, digamos assim. E ela só tinha esse modelo. E aí eu falei, ai... Porque eu ia decidir entre essas duas, eu ia escolher entre essa e a outra cor. Eu ia pegar as duas, olhar e falar, ai, essa ou essa? Mas ela só tinha essa, então eu peguei essa. Mas eu tô muito, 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 muito mesmo indecisa. Porque eu tenho 30 dias pra trocar essa bolsa se eu quiser. Eu gostei muito disso deles. Não faz mais com obrigação também, né? Mas eu achei isso muito interessante. Você pode pegar o item e, claro, se você não ficar usando, estragar o item, você pode trocar ele depois de 30 dias por uma outra cor. Então, eu achei isso muito legal. Eu não tinha ideia disso. Eu achei muito legal mesmo, porque eu vim com ela, eu vou pensar se eu vou trocar, tá? Pela cor neutra por dentro. Eu tô achando que não, porque, sinceramente, gente, essa cor aqui dentro é muito linda. Mas eu fico com um pouco de dúvida se eu não vou achar que com o tempo eu vou enjoar. Ou se ela não vai ser tão neutra. E eu geralmente gosto de coisas bem neutras, né? Eu tô com um pouco de dúvida nesse sentido. Mas ela me disse que assim que chegar a outra cor lá... eles falaram que chega com muita frequência, que eu dei o azar de no dia que eu fui não ter. Ela me disse que... ela me chama e aí eu vou lá e vou experimentar e vejo se eu pego ela ou não. Por isso que vocês vão ver que eu provavelmente não vou usar ela durante esses dias, porque eu tô pensando. Se eu usar é porque eu já decidi que eu vou ficar com essa aqui mesmo. Ela é rosinha, assim por dentro então. Ela é muito legal essa bolsa, eu sempre gostei muito porque ela dobra aqui e é como se ela virasse um outro formato de bolsa. Quer ver, ó? Deixa eu mostrar pra vocês. Eu acho que tem uma forma certa de fazer isso aqui, mas às vezes eu acho que eu faço um pouquinho errado, mas ela é bem maleável, tá? Isso a gente não tem que se preocupar, mas ó, você consegue meio que dobrar ela e ela vira uma bolsinha assim, quadrada. É bem legal isso, eu acho isso muito interessante, porque às vezes no dia a dia não tem tanta coisa, e pra você deixar ela um pouco mais estruturada, você consegue fazer assim. Fora que vira como se você tivesse um outro modelo de bolsa, né? E aí você puxa aqui e libera pra ela ficar no tamanho normal. Aqui dentro, ela tem um fechozinho, ó, ela não tem zíper, mas ela tem um fecho que você pode fazer assim, e aí ela fica travadinha. E ela tem, nela, aqui, ó, vem esse negocinho aqui pra pendurar, que já vem pendurado essa necessária, eu já vou mostrar pra vocês. E aí ela tem um bolso aqui dentro, tá vendo? É um bolsão com zíper. Ele não tem subdivisórias nem nada. O que eu gosto, eu prefiro bolsas com menos divisórias possíveis, porque eu gosto de eu criar as minhas organizações. Eu não gosto que a bolsa já tenha, sabe? Sim, eu tenho neura até com isso.
E aí, o que eu mais gostei dessa bolsa, gente, é que ela vem com essa necessaire aqui. E não é uma necessaire pequenininha, tá? Ela é uma necessaire considerável. Na verdade, assim, ela é mais um porta-documentos, assim. Ela não vai caber coisas muito gordinhas, mas ela cabe, por exemplo, meu celular. O meu é o 14 Pro Max, né, que é o tamanho maior. Ela cabe. Cabe também um porta-cartões, tá vendo, ó? Então, assim, ela vira meio que uma clutch, se você quiser, porque isso daqui sai. Você pode tanto deixar com, mas você pode tirar também. E aí ela vira como se fosse uma clutchzinha pra você, sei lá, dependendo do momento. Eu também gosto porque, às vezes, você tá com uma bolsa gigante dessa e você precisa, sei lá, fazer alguma coisa rápida. Tipo, por exemplo, um mercado, gente. Eu provavelmente, quando eu for entrar no mercado, for entrar numa loja rapidinho comprar alguma coisa, eu não vou entrar com essa bolsa, eu vou entrar com isso aqui. Eu coloco o celular, coloco porta-cartões e tá ótimo. É, mas ainda assim, eu consigo carregar as coisas que eu gosto de carregar no dia a dia. É, tem uma divisória aqui dentro, ó. Não sei se vocês conseguem ver, mas tem uma divisóriazinha. E ele vem por dentro na mesma cor que vem a bolsa. E o zíper aqui, ó, o trabalho dele é nesse tom também de rosa. Eu amei essa bolsa, eu achei ela impressionantemente linda. Eu já vi essa bolsa várias vezes, gente. Todas as vezes que eu fui na Louis Vuitton comprar alguma coisa, eu pegava essa bolsa, eu ficava olhando, eu ficava pensando. Então, assim, conhecer, eu conheço muito bem. Eu só tô indecisa entre as cores. Se eu não me engano, parece que é sazonal. Então, chega em determinados momentos algumas cores, em outros determinados momentos vai chegar outras cores. Mas eu amei esse rosa, então eu tô muito em dúvida mesmo. Inclusive, eu vou soltar esse vídeo, provavelmente ainda não vou ter escolhido. Se alguém aí tem, tem a cor bege, se puder me falar como que é a experiência. E vocês também votarem aí, o fúcsia ou o bege. Eu acho que eu combino muito com o bege, com o neutro. Eu acho que seria perfeito. Mas eu também gosto da ideia de ter um pouco de cor na bolsa, sabe? De ser uma bolsa com um tom chique, assim. Eu acho que ela... é isso. A outra fica muito mais básica e neutra naquela cor. Com esse tom por dentro, parece que ela tem um detalhe a mais, sabe? Fica mais chique, digamos assim. Mas eu amei de paixão essa bolsa. E ela vai ser a minha bolsa de usar no dia a dia. Eu quero muito. Por exemplo, hoje eu vou pra Arthur. E já era um momento ótimo pra eu usar, que é o momento de eu colocar, sabe? Eu levo o necessário, eu levo meu iPad, eu levo óculos de sol, enfim. Claro que eu vou fazer um vídeo pra vocês que tem nessa bolsa. Nossa, é o meu sonho, sempre foi a minha bolsa dos sonhos de gravar esse vídeo. Então eu com certeza vou gravar pra vocês. E é isso. Eu estou aqui pensando até o fim do dia. Depois eu vou decidir que cor que eu compro. Se eu troco ou não, eu tô muito em dúvida. Eu acho que é questão muito de esperar. Eu queria muito usar ela, eu sou muito ansiosa pra usar as coisas que eu compro. Então eu tô assim, com o coração palpitando, porque eu já queria montar ela hoje e usar, mas claro, eu não vou pôr nada dentro pra não manchar nem nada, pra caso eu vá trocar, né, porque outra pessoa vai ficar com ela no caso. E eu não quero, claro, que outra pessoa tenha uma mancha nem nada do tipo. E também porque eu acho que eles nem aceitariam pegar de volta. Então eu vou deixar ela guardadinha aqui na caixa e eu vou pensando ao longo do dia. Olha, essa daqui é a bolsa. Ela é lindíssima, né? No começo dá dó, né? No começo essa cor vem assim, a coisa mais linda, e depois vai amarelando. Mas eu gosto também no caramelo, eu não vejo problema. Deixa eu ver aqui, pronto. Mas, ó, por dentro ela é esse rosa. Ai, agora dá pra vocês verem bem o tom mesmo, ó. Ela é esse rosa meio fúcsia, assim, sabe? É um pink. É linda, a cor é absurdamente linda. E aí vem essa necessaire. Ela é grandinha, ó. Acho que cabe bastante coisa aqui dentro. E esse daqui é o porta-cartões, ó. Esse é o tom de um lado, do outro. E é isso. Meus itens novos. Tô muito feliz. Esqueci de mostrar pra vocês que chegou coisa também... o que eu peguei ontem, quer dizer, lá na Livivre. Deixa eu tirar tudo aqui pra mostrar. Olha só. Já vou pôr no meu banheiro de visitas. Ó. É uma marca de perfumaria, tá, gente? Eles têm velas, tem várias coisas. Talvez, inclusive, no dia que eu postar pra vocês, ainda esteja com a Cyber Week. Então tem desconto, acho que tá pela metade o preço das velas. E veio então, Ray, quer dizer, é lindíssima a embalagem, olha que coisa linda, tampinha dourada. Aí veio também esse daqui, que é o sabonete líquido.
Eu vou colocar lá no meu banheiro, achei ele chiquérrimo, a embalagem já é linda, sabe? Daí você nem precisa se preocupar com embalagem pra nada, porque já vem a embalagem e o produto nesse cheiro de limão siciliano. Aqui as varetinhas pro difusor, que é esse aqui. Esse é o difusor, que é lindo também. E vou colocar lá no banheiro. E veio daí essa vela, que é de lavanda. A caixa é simplesmente espetacular. E essa daqui é a vela. Ó. Eu achei essa vela de uma delicadeza. Ela é simplesmente perfeita. Eu tô super ansiosa pra usar. Ela eu não vou colocar no banheiro, não. Ela eu vou deixar provavelmente aqui na sala mesmo. Essa aqui é de lavanda. Foram esses os itens. Chegou mais coisa. Deixa eu mostrar pra vocês. Chegou uma caixinha da Creamy. E aí chega de unboxings e comprinhas, enfim, né? Ó, essa caixinha aqui da Creamy. Deixa eu ver aqui. Aí. Chegou então o que eu já conheço, que é a emulsão de limpeza, eu acredito. Isso mesmo. Eu amo essa emulsão. Fiquei muito feliz que veio mais uma. Porque a minha eu uso todos os dias, que é essa aqui. Todo meu skincare praticamente eu tô fazendo só com os produtos da Creamy. Eu vou deixar pra vocês aí que eu tenho um cupom, inclusive. Aí veio também um protetor solar. A embalagem tá diferente. Ah, é que ele vem posicionado diferente. Ai, graças a Deus. É muito mesmo um protetor solar, porque eu tô acabando com o meu. Eu tô usando protetor bem regradinho todos os dias. Ai, fiquei muito feliz mesmo que chegou um protetor. Nossa, ótimo. E aí, vitamina C. A minha acabou. Eu juro pra vocês, gente, vai parecer que eu tô mentindo, mas eu juro por tudo que a minha acabou hoje. Então, assim, o timing foi perfeito, perfeito. Ai, não tô conseguindo abrir. Foi assim, ideal da forma que tinha que ser. Eu juro pra vocês que acabou hoje. Eu tava passando. É engraçado que essas embalagens escuras, você não tem noção, né? É pelo peso, era pra eu ter tido. Mas eu acho que como vai acabando aos pouquinhos, eu não tinha notado. E a minha tinha acabado. E eu uso todo dia a vitamina C também. Chegou. Ai, fiquei feliz mesmo, porque adoro. E aí, um que eu nunca tinha testado, que eu gostei bastante também lá das premissas, que é o Calming Body Cream. Eu tenho o hidratante calmante deles de rosto, que também tá acabando, eles me enviaram. Mas eu vou pedir lá. E eu amo os produtos da Creamy de paixão, então eu acho que eu vou gostar muito desse daqui também. Ele tá com... É um hidratante corporal daí, só que é um hidratante corporal... Como é que fala? Hidratante corporal calmante. Ele vai ter uma outra funcionalidade. Ele não é um hidratante corporal comum, digamos assim. O outro também não tem cheiro de nada. E eu amei. A embalagem é bem grandona também. Ele tem 200 gramas. E foram esses os produtinhos que chegaram da Creamy. Agora eu vou arrumar o AP, que tá muito bagunçado. Muito bagunçado mesmo. Vou deixar tudo bonitinho, limpinho. E aí eu vou fazer fotos pra Joias Farm, que ainda tem que fazer isso. Hoje eu acordei bem cedinho e eu fiz muita coisa, mas muita, muita coisa hoje já, de trabalho, né? E aí agora eu vou limpar a veia, porque tá bagunçado. E eu quero ir pra aqui deixando aqui arrumadinho. Olha, gente, chegaram esses produtos aqui, que é basicamente a minha rotina diurna, faltando só o hidratante. É, emulsão de limpeza, aqui essa embalagem do protetor solar, a vitamina C, o hidratante corporal, então tô muito, muito feliz. Terminei de trabalhar e eu tô dando uma geralzinha. Só vai dar tempo de limpar aqui no banheiro. Na verdade, só deu tempo de limpar aqui o banheiro. Vou passar esse... É um home spray mesmo, que eu ganhei de uma marca recebido. É dessa daqui. E é muito, muito, muito cheiroso. Aí eu passo no banheiro. Eu tava
dia do jeito que eu tô. Hoje é quinta-feira, hoje vai ser o último dia que eu vou filmar pra vocês, porque eu tenho que soltar esse vídeo em algum momento antes de começar o vlogmas. Vou colar uma fitinha aqui pra travar o macacão, porque esse daqui cai bastante, que ele é bem pesado. Aí vou colar uma fitinha, essa daqui, da fita up que eu tô usando. Hoje de manhã acordei e já fiz uma mini faxina aqui no apartamento. Eu fui por cômodos, assim, eu fiz o que eu pude. Tava bem bagunçado. E eu tirei amanhã agora, acordei cedinho e só foquei em limpar. E agora eu tô saindo pra ir fazer o cabelo, fazer minhas luzes. Eu ia até parar o vlog antes, mas aí que eu pensei, não, vou filmar pra elas, mostrando o processo de fazer lá, como que vai ficar o cabelo. Eu sempre saio de lá muito tarde, mas seguro aqui. Nossa, dá vontade de colar até umas atrás, assim, de tanto que isso aqui pesa. Eu não estou preocupada, porque é o Júlio que vai cuidar disso hoje. E aí, eu queria só ver se dá tempo de eu mostrar pra vocês o que, que eu comprei pra o vlogmas, que foi o calendário do advento. Na verdade, não é bem só um calendário do advento, é uma caixa de presentes, que vem várias caixinhas, igual um calendário, né? Ele é bem grandinho, eu vou abrir no vlogmas com vocês. Mas eu ia comprar o da The Body Shop, eu fiquei muito chateada que eu não consegui, porque ele tinha 25 dias, e eu queria muito um pra abrir todos os dias. Mas ele esgotou muito rápido, eu fui besta, sabe? Eu acabei esquecendo de comprar, falei, ah, vou esperar um pouquinho mais pra ver quais outras marcas vão lançar. Acabou que nenhuma outra marca lançou, só teve algumas de umas marcas caríssimas, tipo a Dior e tudo mais. Não vou pagar 3 mil reais no calendário. E aí eu peguei esse aqui da Granado, que eu amo os itens da Granado, e tá aqui na minha árvore. A árvore tá começando a ficar com presentes, tá? A sacola da minha bolsa da Louis Vuitton ali. Até eu decidir se eu vou ficar com ela ou não. E tem umas outros itens aqui. E agora meu calendário, que vai ficar aqui nesse mês. Já caiu um pouquinho os cachos, mas eu bem inclusive de entrar no site e comprar uma Babyliss, porque quando eu faço lá no Júlio fica lindo o meu cabelo, eu adoro o meu cabelo com esses cachinhos. Eu acho que fica bem iluminado, eu acho que dá um destaque muito grande pro loiro, o cabelo fica mais certinho. E aí quando eu faço lá, meu cabelo nunca dura, no outro dia já tô sem nada, porque toda vez que eu vou lá ele faz muita hidratação, então eu acho que meu cabelo fica muito pesado e cai. E aí eu acabei de comprar uma na internet, quando eu chegar eu mostro pra vocês. Vou começar a gravar o vlogmas, então eu vou começar a mostrar todos os dias pra vocês, cada detalhe. Eu não peço nada pro Júlio, eu só chego lá e falo, vamos fazer luzes. E ele que faz, gente, ele que decide, ele que escolhe o tom e tudo mais. Porque eu confio, né, já é um cabeleireiro que eu faço há muito tempo. Eu vou deixar o contato dele aqui pra vocês, aqui embaixo na descrição. Mas eu confio muito nele. O foco dele é deixar seu cabelo bonito, é deixar seu cabelo ornando com o seu rosto, com o seu tom de pele, com os seus olhos. Então, dessa vez, ele falou que ia fazer um tom um pouquinho mais frio. Eu sempre faço tons bem quentes, no dourado, e ele falou, vamos testar de fazer dessa vez um dourado um pouquinho mais frio. Realmente luzes, né, gente, com o tempo, assim, ela vai dando uma amareladinha. Então ele falou, vamos fazer mais frio agora. Ele falou, ainda no dourado, mas um pouco mais frio. Luz direto aqui no rosto, mas quando eu tô em algum lugar eu já percebi que, tipo, pega a luz direto no meu rosto, assim, o meu olho fica quase da mesma cor de algumas partes do cabelo, né, porque ele fez mesclado um loiro mais frio com alguns tons de um castanho, e aí quando ilumina fica da cor do meu olho, e eu achei que deu um destaque absurdo, deixou meu olho muito mais claro, assim. Até o Lu falou
Ele falou assim, nossa, é engraçado, parece que o seu olho clareou uns 3 tons aí. Então eu gostei bastante, achei que deu... Eu acho que é justamente isso que a gente tem que ir no cabelo, sabe? Não necessariamente há uma cor que eu acho bonita, mas a gente tem que ir num tom que combine com nossa pele, nosso rosto, enfim. E eu achei que esse tom combinou bastante. Aqui ele fez bem iluminado, sabe? Então vocês vão perceber que aqui essa frente do meu cabelo tá super iluminada. E atrás já tem uma mesclagem de tons não tão claros. Outra coisa que eu queria salientar é como o meu cabelo continuou muito saudável. Eu não cortei ponta nem nada. É claro que as pontas do cabelo nunca vão ser tão boas e tão bonitas quanto o restante. Uma coisa que eu gostei muito foi que eu não senti que o meu cabelo teve aquele baque de luzes, porque sabe quando... Quem faz luzes sabe aquela sensação que você tem depois que você faz luz, que parece que seu cabelo piorou muito. E eu não senti isso no meu cabelo, achando ele com a mesma textura de antes. Eu tô passando bastante olhinho. Que eu saiba que, tipo, as ondas caem com a quantidade de óleo que eu passo óleo 3 vezes ao dia, gente. Reaplicando, eu aplico bem de manhã, aplico à tarde e aplico depois à noite, antes de dormir. À noite, antes de dormir, é o horário que eu mais aplico, então eu aplico uma quantidade muito boa. Eu tô usando esse aqui, o Oil Reflections da Bella agora. Eu tenho vários olhinhos e eu vou mesclando entre eles. Enfim, eu amei o meu cabelo. Eu gosto muito de fazer luzes. Eu gosto da diferença que dá no meu rosto, no tom mesmo. Deixa eu baixar um pouquinho. Aí, assim vocês conseguem ver bem certinho. Eu não alterei o comprimento, como eu disse pra vocês, não foi feito corte. De aqui era pra ter sido postado pra vocês antes, mas eu fiquei gravando mais tempo. Mas começamos o vlog mais no domingo, eu não sei quando eu vou soltar esse vídeo, talvez um dia antes, ainda não sei. Mas teremos vlogmas e eu quero muito que vocês assistam. Isso pra vocês, eu vou reduzir o vlogmas pra metade dos vídeos. Eu vou gravar 2 dias e posto um, 2 dias e posto um. Mas ainda assim, eu vou filmar todos os dias pra vocês. Temos calendário do advento também. Eu espero que vocês gostem. E iniciamos dezembro, né? Um beijo muito, muito grande pra vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!